Em tempos passados, as proezas de Jesse James eram admiradas por aqueles que apenas sonhavam com uma vida de aventuras. Hoje, essa fascinação persiste, com milhares de pessoas intrigadas pela figura de Jesse James e os inúmeros foras da lei que moldaram a fronteira ocidental. Bem-vindo ao canal A História por Trás da Foto. Jesse era um homem de muitas faces. Por vezes gentil, sempre elegante e um brincalhão encantador. E tinha um lado sombrio. Era um assassino impiedoso, um ladrão de cavalos e um agente do caos. Ele e sua gangue eram figuras temidas naquela época. Os pais de Jesse James, Robert Sally James e Zerelda Elizabeth Cole James, encontraram-se pela primeira vez em Stamping Ground, Kentucky, numa reunião de reavivamento. Unidos em matrimônio no dia 28 de dezembro de 1841, Robert prosseguiu seus estudos e graduou-se no Georgetown College. Com o diploma em mãos, a jovem família partiu para Centerville, no condado de Clay, Missouri, que mais tarde seria conhecida como Kearney. Com a colaboração dos vizinhos, Robert e Zerelda, carinhosamente conhecida como Zee, ergueram uma cabana de madeira na vastidão selvagem e iniciaram a construção de uma fazenda. Robert assumiu o papel de pastor de uma pequena igreja batista nos arredores de Kearney. Reverenciado e respeitado na comunidade, o reverendo James contribuiu para a fundação do William Jewell College em Liberty, Missouri. Zee, com seus impressionantes 1,80 m de altura, era conhecida por ser uma agricultora incansável e determinada. O primeiro filho do casal, Alexander Franklin Frank James, veio ao mundo na fazenda da família em 10 de janeiro de 1843. Logo, a família cresceu com a chegada de mais 3 crianças. Robert James Jr. nasceu na fazenda em 19 de julho de 1845, mas, infelizmente, faleceu 33 dias depois. Jesse Woodson James, o famoso fora da lei, nasceu em 5 de setembro de 1847, e Susan Lavenia James completou a família em 25 de novembro de 1849. No início de 1850, o reverendo James recebeu um chamado para servir como capelão em uma caravana de homens locais rumo à Califórnia, atraídos pelo brilho do ouro. Em 12 de abril, ele confiou a fazenda aos cuidados de Zee e partiu para o oeste com a missão de levar a palavra de Deus às multidões de mineiros que se aglomeravam na região. Infelizmente, ele nunca mais retornou ao Missouri. Pouco tempo após sua chegada à Califórnia, em 1 de agosto de 1850, o reverendo adoeceu, vítima de uma febre causada pela ingestão de água contaminada. Em 18 de agosto de 1850, ele sucumbiu à cólera em um campo de ouro em Placerville, Califórnia, e foi sepultado em um túmulo sem identificação. Anos mais tarde, Jesse empreendeu uma busca infrutífera pelo local de descanso final de seu pai. Zerelda, agora viúva e mãe de 3 filhos pequenos, herdou a fazenda, que manteve até o fim de seus dias. Frank, o filho mais velho, tinha apenas 7 anos quando perdeu o pai. Zerelda casou-se novamente com Benjamin Sims, um agricultor vizinho, mas o casamento se revelou infeliz, principalmente devido ao comportamento de Sims em relação aos meninos. A falta de afeto de Sims pelos meninos e seu recurso à punição física, que Zerelda desaprovava, levaram ao fracasso do casamento. Zee era uma mulher de convicções fortes, que defendia seus filhos com unhas e dentes. Após uma série de desentendimentos, Zerelda iniciou os trâmites para um divórcio, algo incomum para a época. Porém, isso se mostraria desnecessário, pois Sims encontrou seu fim em um acidente de cavalo em 2 de janeiro de 1854. Em 1855, a vida de Zee tomou um novo rumo,
quando ela se casou com o Dr. Archie Reuben Samuel, um homem de posses e de temperamento dócil. Ele confiava plenamente em Zee, permitindo que ela tomasse as decisões importantes da família. Quando se tratava dos filhos, Zee era a única a decidir. Através de compras de propriedades adjacentes feitas pelo Dr. Samuel, as terras da família James se expandiram. Para auxiliar na administração da fazenda, a família adquiriu escravos. Frank, desde jovem, era conhecido por ser um menino reservado e dedicado à leitura da Bíblia. Ele se encantou pela biblioteca de seu falecido pai, especialmente pelas obras de William Shakespeare, e sonhava em se tornar professor. Em contraste, Jesse era descrito como generoso, nobre e assertivo, sempre com um sorriso brincalhão no rosto. O Dr. Samuel se encarregou de ensinar a ambos os meninos a arte da equitação e do tiro. Durante a adolescência, os meninos trabalharam na fazenda, desfrutando de uma vida familiar tranquila. Em 1861, quando Frank completou 18 anos, seus sonhos de buscar uma educação superior foram interrompidos pelo conflito e violência da Guerra Civil que assolava o Missouri. O estado estava dividido, a maioria dos colonos era do sul, mas a economia estava diretamente ligada ao norte. Apesar do Missouri ter votado contra a secessão da União, havia um número significativo de pessoas com simpatias confederadas no estado, o que resultou na formação de dois governos separados com alianças diferentes. A família James, tanto do lado paterno quanto materno, era proprietária de escravos há anos, o que moldava sua lealdade. Os missourianos serviriam nos exércitos de ambos os lados da guerra até seu fim em 1865. Frank se juntou à guarda do estado do Missouri em 4 de maio de 1861, lutando pela Confederação. Em 1862, um novo membro se juntou à família Samuel. O filho ilegítimo do Dr. Archie Reuben Samuel, nascido de um dos escravos, foi acolhido e criado como parte da família Samuel. Durante seu tempo na Guarda Estadual do Missouri, Frank teve um papel ativo na Batalha de Lexington, um confronto que resultou na perda de aproximadamente 1.774 vidas de soldados da União. Esta batalha marcou uma vitória significativa para a Guarda do Estado, permitindo que os confederados assumissem o controle do sudoeste do Missouri em outubro de 1861. Após a batalha, Frank retornou para casa, provavelmente devido a ferimentos ou doença. Em casa, ele foi detido por uma milícia local de apoiadores da União, mas foi libertado após assinar uma declaração de lealdade à União. Em julho de 1862, Frank se juntou aos Missouri Partisan Rangers de William Clark Quantrill, um grupo de apoiadores da Confederação conhecidos por suas táticas de guerrilha. Os ataques de Quantrill atraíram a atenção de outros desesperados. Em 1863, ele recrutou mais pessoas para se juntarem a ele, incluindo Bloody Bill Anderson, os irmãos James e os irmãos Younger. No verão de 1863, Quantrill voltou sua atenção para Lawrence, Kansas, o local de sua mais infame destruição. Na manhã de 21 de agosto de 1863, Quantrill e sua força de cerca de 300 homens atacaram a cidade adormecida de Lawrence. Irritado com a cidade por ser a sede do Estado Livre, Quantrill desencadeou sua vingança contra a comunidade Jayhawker. Em um ataque matinal cuidadosamente planejado, ele e sua gangue transformaram a cidade em um inferno de sangue e fogo em apenas 4 horas. Eles começaram seu reinado de terror às 5 da manhã, saqueando e queimando a cidade, que tinha menos de 3 mil habitantes, até reduzi-la a ruínas.
Quando o ataque terminou, eles haviam matado cerca de 180 homens e deixado Lawrence em chamas. Frank James e Cole Younger estavam entre os homens de Quantrill durante o ataque. Embora não haja evidências de que Jesse estivesse presente, ele teria se gabado disso mais tarde. Este conflito é conhecido como o Massacre de Lawrence. Apenas 3 meses após o ataque a Lawrence, soldados da União invadiram a fazenda Samuel em busca de informações sobre a localização do acampamento de Quantrill. Jesse, que tinha apenas 15 anos na época, foi interrogado e chicoteado quando se recusou a responder às perguntas dos soldados. Em uma noite sombria, o Dr. Samuel, que negava qualquer conhecimento sobre o paradeiro do acampamento dos invasores, foi arrancado de sua casa e pendurado repetidamente em uma árvore no quintal. De alguma forma, ele sobreviveu a essa provação. Movido por um ódio profundo e uma raiva ardente por esse evento, Jesse, aos 16 anos, juntou-se às forças guerrilheiras de Bloody Bill Anderson. Bloody Bill, um tenente de Quantrill, liderou uma incursão em Centralia, Missouri, em 27 de setembro de 1864. Mais de 100 guerrilheiros armados desceram sobre Centralia, uma pequena comunidade de menos de 100 pessoas, com a intenção de roubar o trem. Enquanto esperavam, aterrorizaram os civis locais, roubando e incendiando lojas e matando um civil que tentou defender uma jovem. Quando o trem finalmente chegou, 24 soldados da União, desarmados e feridos, foram arrastados para fora pelos bandidos frenéticos e assassinados diante dos cidadãos horrorizados da cidade. Os guerrilheiros, então, incendiaram o depósito de Centralia, saquearam e incendiaram o trem e o enviaram para o oeste, sem tripulação a bordo, para cair e ser destruído mais tarde. O grupo de guerrilheiros foi seguido por uma experiente infantaria federal, liderada pelo major da União, A.V. Johnson. Cerca de 3 milhas ao sul de Centralia, Missouri, as forças da União foram emboscadas pelo bando e quase aniquiladas. Mais de 120 soldados federais foram mortos. Apenas 3 das forças guerrilheiras foram mortas na batalha. Frank e Jesse participaram da batalha ao sul de Centralia, embora seja contestado que eles participaram do massacre de soldados desarmados no início do dia. Diz-se que Jesse matou o major da União Johnson e é creditado por tirar a vida de outros 7 homens naquele dia trágico. No final da primavera de 1865, Jesse cavalgou em Lexington, Missouri, carregando uma bandeira branca. Ele foi baleado no peito quando tentou se render às tropas ocupantes da União. Depois, ele foi para Hull, Nebraska, para se recuperar de sua ferida antes de retornar ao Missouri. A violência brutal da Guerra Civil cobrou seu preço no Missouri. Um total de 1.162 batalhas e escaramuças foram travadas no estado durante os anos oficiais da Guerra Civil, um total superado apenas pela Virgínia e Tennessee. Quando a guerra acabou, os antigos escravos permaneceram na fazenda muito tempo depois de serem libertados. Em 1865, Jesse James vivia com sua tia em Kansas City, Missouri. Foi nesse período que ele se apaixonou por sua prima Zerelda Mims. Zerelda era filha da irmã de Robert James, pai de Jesse, tornando-os primos de primeiro grau. Apesar de serem parentes, isso não impediu que um romance florescesse entre eles. Jesse era conhecido como um jovem de confiança, sempre bem vestido, leitor ávido da Bíblia e frequentador assíduo da igreja. Ele nunca usava palavrões ou blasfêmias, preferindo inventar suas próprias expressões quando estava irritado. Seu favorito era Dingus, um apelido que seu irmão Frank rapidamente adotou. Com o fim da Guerra Sangrenta, Frank e Jesse se voltaram para a vida de crime. Eles alegavam que foram forçados a essa vida devido à perseguição que sua família sofreu durante a guerra.
Frank e Jesse se tornaram líderes de uma gangue de foras da lei, que incluía Jim Reed e outros ex-confederados. Jesse justificava muitas de suas ações com seu ódio pelo norte industrial, sentindo que estava continuando a luta através de suas atividades criminosas. A partir de 1866, a gangue roubou através da fronteira ocidental por 15 anos. O primeiro assalto ao banco da gangue James Younger ocorreu em 13 de fevereiro de 1866, no Clay County Saving Association Bank, em Liberty, Missouri. No primeiro assalto à luz do dia em tempos de paz, a gangue fugiu com mais de 60 mil dólares em dinheiro e títulos. Durante a fuga, um tiroteio irrompeu e um inocente menino de 17 anos, chamado George Wymore, foi morto. A gangue continuou sua onda de crimes pelos próximos anos, roubando mais 8 bancos e uma bilheteria de Kansas City antes de roubar seu primeiro trem. Durante esses anos, a agência de detetives Pinkerton estava constantemente em seu encalço. Apesar de seus atos criminosos e muitas vezes violentos, James e seus parceiros eram muito adorados. Em 1866 e 1867, John Newman contribuiu para a fama dos foras da lei, escrevendo artigos de glorificação e romances de 10 centavos. Ansiosos para entreter os orientais com histórias de um oeste selvagem, os jornalistas exageraram e romantizaram os roubos da gangue, muitas vezes retratando James como um Robin Hood contemporâneo. Em 7 de dezembro de 1869, a gangue assaltou o Davis County Savings Bank em Gallatin, Missouri. O caixa, John Sheets, era um ex-oficial da União que teria se envolvido na morte de Bloody Bill Anderson. Jesse o odiava e atirou no homem na parte de trás da cabeça. Quando o funcionário William McDowell correu para a porta, ele também foi baleado, mas sobreviveu ao incidente, ganhando apenas 700 dólares. Uma recompensa de 3 mil dólares foi colocada em suas cabeças. No alvorecer dos anos 1870, o roubo a bancos tornou-se cada vez mais arriscado, com os bancos reforçando sua segurança com cofres de bloqueio de tempo. Mas isso não desencorajou a gangue James Younger. Eles simplesmente mudaram seu foco para assaltos a diligências e trens. Em 21 de julho de 1873, a gangue realizou seu primeiro roubo de trem perto de Adair, Iowa. Durante o assalto, eles causaram estragos no trem da Chicago, Rock Island e Pacific Railroad, chegando a virar o motor. O engenheiro do trem perdeu a vida no acidente e a gangue escapou com 3 mil dólares, roubados dos passageiros e recuperados do carro expresso. Em 1874, os crimes de Jesse se tornaram um ponto central na campanha política do Missouri. A questão era se deveriam ou não reprimir a ilegalidade para que o capital e a imigração possam mais uma vez entrar em nosso estado. No entanto, nada foi feito e os ataques continuaram. Após 9 anos de namoro, Jesse James casou-se com Zerelda Mims em 24 de abril de 1874. A cerimônia foi realizada pelo ministro metodista William James, tio de Jesse, em Kansas City. Durante a lua de mel no Golfo do México, em Galveston, Texas, um repórter da expedição de St. Louis conseguiu fazer o que os Pinkertons não conseguiram: localizar Jesse. Em junho de 1874, Frank casou-se com Annie Ralston, em Omaha, Nebraska. Embora os irmãos tenham se estabelecido por um tempo com suas novas esposas, a gangue foi responsabilizada por quase todos os roubos a bancos, diligências ou trens que ocorreram em quase qualquer lugar do Ocidente. Zerelda, a mãe sempre protetora, iniciou sua campanha de relações públicas, espalhando os contos folclóricos da gangue James e seu papel como figuras de Robin Hood, roubando dos ricos para dar aos pobres. Em 1875,
Alan Pinkerton estava furioso com o fracasso de sua agência em prender até mesmo um único membro da gangue. A agência havia sido contratada em 1871 por vários banqueiros e proprietários de ferrovias para rastrear a mortal gangue James Younger. Em janeiro de 1875, um agente da Pinkerton, Jack Ladd, estava disfarçado como um trabalhador de campo na fazenda do outro lado da estrada da fazenda James. A fazenda, pertencente ao vizinho Dan Askew, serviu como esconderijo para o espião Pinkerton. O agente pensou ter visto Jesse e Frank na fazenda uma tarde, embora os irmãos estivessem a quilômetros de distância. Em 26 de janeiro, 6 reforços da Pinkerton cercaram a fazenda e lançaram uma bomba de fumaça na casa para atrair os ocupantes para fora. No entanto, Archie Samuel, ele era o meio-irmão dos irmãos James e sofria de retardo mental, pensando que era um pedaço de lenha, jogou-o de volta para a lareira e a bomba explodiu. A explosão matou o menino, que tinha 8 anos, e feriu a mão de Zerelda a tal ponto que ela teve que amputá-la mais tarde. Relatos de jornais contemporâneos da época simplesmente relataram o dispositivo como uma bomba, e o público ficou furioso. O público não era o único que estava com raiva. Em 12 de abril de 1875, Dan Askew, o vizinho que havia abrigado Jack Ladd, o espião Pinkerton, foi encontrado com uma bala em seu cérebro em sua casa. Mais tarde, no mesmo mês, Jack Ladd também foi encontrado baleado e morto. Após uma série de mudanças, Jesse e Zee deram as boas-vindas ao seu primeiro filho, Jesse Edward, em 31 de agosto de 1875, em uma fazenda alugada perto de Waverly, Missouri. Sob os pseudônimos Thomas e Mary Howard, Jesse tingiu seu cabelo de um tom mais escuro e cultivou uma barba para ocultar sua identidade. Por um tempo, ele se dedicou à vida agrícola com sua esposa, Zee. No entanto, foi nesta fazenda que os planos para o raid de Northfield, Minnesota, foram traçados. Os irmãos James, os 3 irmãos Younger, 2 veteranos de Quantrill chamados Clell Miller e Charlie Pitts, e um bandido local chamado Bill Chadwell, viajaram para o norte, atraídos pelas histórias de Chadwell sobre riquezas fáceis em seu estado natal. Jesse, sempre buscando novas oportunidades, gostou da ideia de atacar um banco no norte. Inicialmente, planejaram fazer de Mankato seu primeiro alvo, mas Jesse foi reconhecido e eles rapidamente deixaram a cidade. Eles então cavalgaram em direção a Northfield, Minnesota, 80 quilômetros a nordeste. Reunidos nos arredores da cidade em 6 de setembro de 1876, eles investigaram o First National Bank, planejando roubá-lo pela manhã. 2 dias após o 29º aniversário de Jesse, em 7 de setembro de 1876, a gangue James Younger tentou roubar o First National Bank de Northfield, Minnesota. A tentativa de roubo marcaria o fim da infame gangue James Younger. Quando ordenado a abrir o cofre, o caixa do banco Heyman recusou e se abaixou. Irritado, Jesse colocou uma pistola em sua cabeça e atirou nele. O tiro foi ouvido além do banco, e quando o alarme do banco começou a disparar, os cidadãos de Northfield abriram fogo contra a gangue. Charlie Pitts e Bill Chadwell foram mortos. Cole, Jim e Bob Younger foram gravemente feridos, mas conseguiram escapar. No entanto, eles foram capturados apenas uma semana depois, a leste de Mankato. Os irmãos Younger foram condenados à prisão perpétua. Frank e Jesse conseguiram fugir ilesos para o Missouri. Em 6 de fevereiro de 1878, Frank e Annie James deram à luz Robert James. E em 17 de junho de 1879, Jesse e Zee deram à luz uma filha chamada Mary Susan, que nasceu em Nashville, Tennessee, onde Jesse e Zee ficaram com Frank e Annie por um tempo. Com novos membros na gangue, os roubos continuaram nos anos seguintes, incluindo um assalto a um palco perto de Mammoth Cave, Kentucky,
um assalto a um banco em Muscle Shoals, Alabama, e um assalto a um comboio em Winston, Missouri. Pouco depois do último roubo de trem da gangue em Glendale, Missouri, em 7 de setembro de 1881, Jesse mudou sua família para St. Joseph, Missouri. Alugando uma casa em Lafayette Street em 24 de dezembro de 1881, a família se estabeleceu sob o nome assumido de Jesse de Tom Howard. Com uma recompensa de $10,000 sobre sua cabeça, Zee tentou fazer Jesse viver uma vida mais normal. E Jesse concordou após um último grande assalto a banco em Platte County, Missouri. Jesse finalmente decidiu se aposentar, esperançosamente com dinheiro suficiente para se tornar um agricultor cavalheiro. Planejando o roubo com Bob e Charles Ford, com quem Jesse havia trabalhado no passado, os irmãos Ford visitaram a casa de James em St. Joseph na manhã de 3 de abril de 1882. Enquanto delineavam seus planos para o roubo com Bob e Charles na sala de estar de sua casa, Jesse notou que uma foto de bordado emoldurado, feita por sua mãe, estava pendurada tortuosamente na parede. De pé em uma cadeira para ajustar a imagem, Jesse virou-se ligeiramente quando ouviu o som da pistola engatilhada de Bob Ford. Bob atirou em Jesse logo abaixo da orelha direita e Jesse caiu morto no chão. Jesse tinha 34 anos. As crianças correram para o quarto, sendo as primeiras a encontrar refúgio. Zee, com o coração pesado, seguiu, tentando desesperadamente estancar o sangue que fluía. Bob Ford, o autor do disparo, já havia desaparecido pela porta, enquanto Charles tentava, em vão, convencer Zee de que a arma havia disparado acidentalmente. Logo depois, ele também desapareceu, seguindo os passos de seu irmão. Robert Ford tinha duas razões para matar James. A primeira era que Ford havia matado um homem chamado Woodhite em janeiro de 1882. Quando a notícia do tiroteio levou à prisão de Ford, ele revelou aos policiais que tinha acesso ao muito procurado Jesse James. Em um acordo secreto com o governador Thomas T. Crittenden, foi prometido a Ford um perdão pelo assassinato de Hite se ele conseguisse matar James. Além disso, havia uma recompensa de $10,000 pela cabeça de Jesse que Ford esperava coletar. Após sua morte, Jesse foi embalado no gelo e transportado de trem para Kearney. Lá, ele foi exibido para centenas de amigos, admiradores e curiosos. Mais tarde, ele foi enterrado na fazenda da família perto da casa, para que sua mãe, Zerelda, pudesse vigiar seu túmulo contra invasores ou caçadores de lembranças. Sua lápide dizia: "Em memória amorosa do meu filho amado, assassinado por um traidor e covarde, cujo nome não é digno de aparecer aqui." Inicialmente, Ford foi acusado de assassinar Woodhite e Jesse James, mas o governador Crittenden, fiel à sua palavra, perdoou-o enquanto ele estava sendo julgado pelo assassinato. Quanto à recompensa, Ford recebeu apenas uma fração do valor prometido. Ao retornar à sua cidade natal de Richmond, Bob e Charles foram recebidos com desprezo pelos moradores, que consideraram o assassinato de Jesse James tão repugnante que tornaram a vida insuportável para os dois irmãos. Charles Ford fugiu de Richmond ao saber que Frank James estava à sua procura para vingar a morte de seu irmão. Charles passou 2 anos fugindo de cidade em cidade, mudando seu nome várias vezes, até que finalmente tirou sua própria vida, em 1884. Enquanto isso, Bob Ford tentou capitalizar sua traição a Jesse James, subindo ao palco em um ato intitulado Os Foras da Lei de Missouri. Noite após noite, Ford repetia sua história, omitindo cuidadosamente o fato de que ele havia atirado em James pelas costas. Mas essa farsa durou pouco, pois ele foi recebido com vaias e desafios. Ford mais tarde partiu para Las Vegas, Novo México, e depois para Creed, Colorado, onde foi morto em seu próprio salão em 8 de junho de 1892.
Ao longo de uma onda de crimes que durou 15 anos, a notória gangue James Younger realizou 26 assaltos, acumulando mais de US$ 200 mil, tirando a vida de pelo menos 17 homens. Em 4 de outubro de 1882, Frank James, cansado da vida de foragido, se rendeu ao governador do Missouri, Thomas Crittenden. Aos 39 anos, ele marchou até o escritório do governador, desarmou-se e entregou suas armas a Crittenden, dizendo: "Governador Crittenden, eu quero entregar a você o que nenhum homem vivo, exceto eu, foi autorizado a tocar desde 1861. Frank James e sua família receberam uma onda de simpatia do público. Após uma série de julgamentos prolongados, Frank foi absolvido de todas as acusações. Ele voltou para a fazenda James e adotou um estilo de vida pacífico, trabalhando como treinador de cavalos e organizador de corridas. Zerelda, a mãe de Jesse, permitiu que os turistas visitassem o túmulo de seu filho por 25 centavos e vendia pedras de seu túmulo. Diz a lenda que ela reabastecia o suprimento de rochas do rio quando este diminuía. Ela também começou a oferecer passeios pagos pela fazenda logo após a morte de Jesse, uma prática que Frank continuou nos anos seguintes. Zee James, que sofreu de depressão profunda após a morte de seu marido, faleceu em 1900. Quando Zerelda não pôde mais viver sozinha, o corpo de Jesse foi transferido para o cemitério do Monte Olivet, em Kearney, Missouri, e colocado ao lado de sua esposa em 29 de julho de 1902. Em 1903, Frank James participou de um pequeno show do Velho Oeste com seu amigo Cole Younger, que havia sido libertado da prisão em 1901. Em 10 de fevereiro de 1911, Zerelda Samuel, após visitar Frank e Annie em sua casa em Oklahoma, sofreu um ataque cardíaco no trem de volta a Kearney aos 86 anos. Ela foi enterrada no cemitério Mount Olivet, ao lado dos filhos Jesse e Archie, do marido Reuben e da nora Zee. Aos 72 anos, Frank James faleceu de causas naturais na fazenda James em 18 de fevereiro de 1915. Sua esposa, Annie Ralston James, passou o resto de sua vida na fazenda.